Viu? Câmara, ação. Senhor, meu Deus, nosso Pai, Todo-Poderoso, agradecemos mais um dia, meu Deus, por aqui, estamos aqui em sua presença. E se apostamos trabalhando em paz, em sua presença, acampados pelos anjos, meu Deus, cada setor da gente, nos livrar de todos os maus, meu Deus, tão sanguinários, trabalhando.